você procura uma casa próxima ao shopping Catuaí, então eu vou te mostrar uma oportunidade a exatamente 1 quilômetro do shopping. Uma casa nova com 3 quartos, sendo uma suíte. Então, sejam muito bem-vindos aqui no Jardim Montreal, em Maringá. Eu sou o Rafael Panini, da Casa do Corretor. Se você se interessou ao estilo de imóvel que você procura, então vamos aproveitar e fazer uma visita pessoalmente. Pessoal, um grande abraço, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.